Fala galera, beleza? Hoje eu tô aqui com a churrasqueira Tramontina TCP 320L e eu vou mostrar para vocês um pouquinho dela aqui. Acabou de chegar, ainda tá fechada, tá bom? Vou mostrar para vocês aqui, vou fazer um unboxing dela e vou mostrar também para vocês como é que ela funciona, como é que monta e dar a minha opinião sobre o produto, né? Se eu gostei, se eu não gostei, tá bom? Então vamos lá, fiquem ligados aí, solta a vinheta! Bom, galera, é o seguinte, eu comprei essa churrasqueira aqui porque eu e a Fernanda, a gente sempre muda, né? Sempre tá mudando de casa, de cidade. E então a gente precisa de uma coisa prática. A gente não pode, a gente mora sempre em casas alugadas. Então a gente não nem sempre a casa que a gente aluga possui churrasqueira, né? Então a gente precisa de uma coisa assim portátil, né, que a gente possa levar com a gente sempre, que não seja muito trabalhoso também de carregar, muito pesado. E que caiba em qualquer lugar, porque a gente nunca sabe onde que a gente vai morar, né? Se vai ser uma casa maior, uma casa menor, às vezes um apartamento. Então a gente tem que pensar em todas as possibilidades. Então por isso a gente resolveu pegar essa churrasqueira aqui, que ela é portátil, ela é bem simples e parece ser de um material de muita qualidade, da Tramontina, né? A gente sempre acredita na marca. E eu comprei essa churrasqueira aqui no site da Amazon. Ela tava lá com uma promoção, né? O preço dela inclusive já subiu um pouco e ela tava com uma oferta Prime, então eu não paguei o frete. Tô com a notinha dela aqui para conferir. Ela saiu por R$ 381. Eu acredito que hoje ela tá um pouco mais cara. Eu vi ela recentemente inclusive no site da Amazon e ela subiu um pouco de preço, tá? Em torno de 420, R$ 430. E também ela não estava na oferta Prime, né? Ou seja, o frete teria que ser pago. Mas possivelmente ela deve voltar logo aí para esse valor inicial que eu paguei e também deve voltar para dentro do catálogo das ofertas Prime. Tá bom? Eu vou abrir ela aqui e já já eu volto para mostrar para vocês o que é que vem nessa churrasqueira aqui, tá bom? Fica com a gente. Então, galera, eu vou abrir aqui a churrasqueira. Vamos lá, vou cortar aqui. E vou descobrir junto com vocês aí o que é que acompanha nessa churrasqueira, ver se ela veio íntegra, se chegou sem nenhum problema, né? Ela veio pelos correios, demorou até um pouco a mais do que eu esperava, porque como vocês sabem, os correios estavam em greve, né? Acabou atrasando um pouco. Já consigo ver o manual, né? O manual aqui mostrando. Olha, esse manual aqui, vou mostrar para vocês. Vieram com algumas peças aqui também. Depois a gente vai ver direitinho, tá? Só que eu acredito que é mais uma proteção. Temos aqui a grelha, né? E acredito que nessa parte aqui nós vamos chegar na parte estrutural da churrasqueira. Olha lá, isso aqui é o pé, né? Já sei que é o pezinho dela aqui. O material até é muito legal, o material vai ser bem resistente. Aqui nós temos uma cuba, né? Eu não sei se essa cuba aqui é a que fica por baixo ou por cima. Vou deixar aqui para depois dar uma olhada. Olha, essa aqui parece ser a tampa da cuba. Vou deixar aqui e já já a gente. Aqui parece ser a grelha, onde a gente coloca o carvão, né? E tem isso aqui, que se não me engano, é para você conseguir pegar a grelha, né? Levantar quando ela estiver quente. Então, esse é o conteúdo da caixa, tá bom? E já já eu volto aqui depois que eu tirar toda essa parafernália aqui para mostrar para vocês, tá bom? Ela já montadinha. Já já eu volto. Aí, galera, terminei de montar a churrasqueira. Bem simples, o manual é bem prático também, vem bem explicadinho, tá bom? Vocês não vão encontrar dificuldade nenhuma. E já já eu volto para mostrar para vocês ela em ação, beleza?
Vamos assar uma carninha nela aqui. Vamos ver se vai prestar, se vai servir. E eu volto para compartilhar com vocês aí, tá bom? Se vale ou não a pena adquirir esse produto aqui. Falou? Até daqui a pouco, já tô voltando. Fique por aí. Fala galera, voltei, conforme combinado. Falei para vocês que assim que eu estivesse testando a churrasqueira aqui, eu ia mostrar para vocês. E mostra aqui, dá um close aqui, minha câmera girl. Ó, aqui ela tá tampada, tá vendo, gente? E eu vou... já tem algumas coisinhas aqui que eu botei. E eu vou abrir aqui pra vocês verem, mais ou menos, ó. A gente colocou aqui uma sobrecoxa, uma calabresinha, um pão de alho ali que tá um pouquinho tostado, um onion rings, e daqui a pouquinho a gente já vai colocar aqui uma carnezinha, uma picanha, uma maminha, né? E já deu uma testada nela aqui pra passar pra vocês. E quais são as primeiras impressões? Olha, a churrasqueira atende se você não tiver uma demanda, não tiver uma casa com muita gente, para duas, três pessoas, no máximo quatro pessoas, ela vai atender as suas necessidades, tá bom? O que é que você tem que ter atenção? Como ela não tem níveis aqui na grelha, ela só tem o nível do carvão, uma bandeja de carvão embaixo, fica muito próximo o carvão da carne. Então você tem que ter cuidado porque é muito rápido de queimar. Vocês estão vendo aqui até o pão de alho já deu uma tostada, porque é bem rápido, com muito pouco carvão, já é suficiente para assar uma quantidade bem bacana aqui de coisas. Mas assim, super funcional. O bacana, quando você tampa ela, ela praticamente ela abafa um pouco aqui, ela vira uma espécie de um forno, né? E tem essa chaminé. Consegue ver na imagem aí? Sai um pouco de fumaça. Que foi uma chaminé que foi projetada. Achei bem bacana esse detalhe também, né? Dessa chaminé. Principalmente quando estiver com a labareda muito alta, você põe a tampa, a labareda ela desce, né? Ela baixa e aí não queima a carne. Mas, ó, vocês veem aí, tá fazendo o trabalho dela, né? Tá cumprindo a função. E assim, como eu falei pra vocês, se você tem um apartamento, uma varandinha, ou você realmente não pode se dar o luxo de ter uma churrasqueira na sua casa, né? Fazer um investimento numa churrasqueira de alvenaria, é uma dica bacana, tá? Não é a melhor das melhores, mas vai suprir sua necessidade ocasional de fazer um churrasquinho, eventualmente, com sua família, reunir alguns poucos amigos, tá bom? Mas, de 0 a 10 aí, vamos dizer que eu dou uma nota 8 para ela, tá bom? Só porque essa questão mesmo, assim, de queimar muito rápido os alimentos. Mas fora isso, se você tiver paciência aqui e ficar sempre gerindo, você vai conseguir fazer um belo de um churrasco, tá bom, gente? É isso aí. Curta, compartilhe e siga o nosso canal e se inscreva para acompanhar sempre conteúdo de qualidade para vocês, tá bom? A gente também deve trazer outras coisas aqui de domésticas, eletrodomésticos. A gente sempre está comprando alguma coisa nova e a gente vai sempre trazer para vocês, além de conteúdos também sobre viagens, sobre outros assuntos, né? Então, curte, compartilha, se inscreve no canal para receber as notificações, ativa o sininho e já já a gente volta com uma novidade para vocês, tá bom? Um grande beijo, fiquem com Deus e até a próxima.